Na sequência de uma greve por tempo indeterminado, os bombeiros municipais da Praia realizaram uma manifestação pacífica em frente à Câmara Municipal e em frente ao Supremo Tribunal de Justiça, exigindo que os seus direitos sejam cumpridos. De acordo com o cenário, para cumprir. Aquilo que não crê. Essa que se cumpre, e 10 e 1 de agosto, quando entra em greve, e a população está sofre. Bom, se está 12 bombeiros a trabalhar, 12 bombeiros, trai 12 horas, mas 12 horas tem a mais 12 bombeiros. Quer dizer, 4 bombeiros, 24 horas. A hora que a população chama para serviço, essa fala que tem como, corresponde para o modo, o homem sem greve, que tem linha para trabalhar. Nesse sentido, eu estou pedindo que o governo intervê, que o seu presidente intervê, para a maior de massa. E a população capone fica assim. Nós, bombeiros, não estamos tendo carinha, sim, mas nunca está querendo para acontecer outra coisa. Pode acontecer mais coisa e é mais grave, é mais grave. Eu tenho 38 efetivos e não coletivo, mas não tenho 16. Naqueles 38, tem 16 que estão a fazer serviço no aeroporto. Nesse momento ali, no aeroporto, em relação àquele que é serviço de bombeiros municipais, que está cá, cumprimenta lá, para que tem aquela norma de serviço que exige, nesse momento cá está. Por isso que não te apela bom senso de presidente, de que outros vereadores, que é pessoas jovens na nossa situação. Para uma coisa, que tem nada a ver com aquele outro. A nós não tem nada a ver com essas divergências. Ali, sem risco de profissional e de população em si. População que gosta no momento que mais está sofrendo. Para morrer, essa casa está flaia, essa casa coisa mais. Então imagina ali, se está chamado ali para dar assistência, para assistência de pessoas, que tem pessoa para cobrir. Estão cientes de que a população é que vai sofrer com a ausência do serviço dos bombeiros, sobretudo em situações de emergências que poderão ocorrer a qualquer momento, mas mostraram-se firmes neste propósito de continuar em greve. Porque um greve tem-se as consequências várias. Não se trata de um greve de trabalhadores especiais, e portanto que tem trabalho que outros que estão conseguindo fazer. Então ali alguém tem que dar resposta, sobretudo àquilo que efetivamente acarreta direitos de todos os nossos bombeiros, que é a progressão na carreira profissional. Portanto, que se exigiram nada de mal, se exigiram aquilo que é de direito. Os bombeiros exigem o pagamento do subsídio de risco em 7%, a progressão e o retroativo dos profissionais, a contratação de mais pessoal, entre outras reivindicações que, conforme afirmam, são legítimas. Em reação, o edil praense referiu que a autarquia apresentou uma proposta para ser discutida e aprovada na reunião camarária do dia 28 de julho, que possibilitava resolver as pendências dos bombeiros, mas realçou que, infelizmente, tal proposta foi chumbada pelos vereadores da oposição, que fizeram parte da gestão anterior, que tinha este compromisso perante esses profissionais.